Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Nessa ocasião, eu vou apresentar para vocês mais um software da PassFab. Dessa vez, o PassFab for Excel, um software para remover senhas e restrições de planilhas do Excel. É um software que vocês podem utilizar aí gratuitamente. Vai ter algumas restrições, que seria a quantidade de arquivos do Excel que vocês vão poder eliminar essa restrição ou eliminar essa senha. Mas como isso ocorre aí esporadicamente, vocês não vão ter nenhuma dificuldade em utilizar o produto aí, o software, na versão gratuita. Então vocês só vão comprar o produto caso vocês sofram esse problema frequentemente, o que é bem difícil. Então, para aviar das dúvidas, é um software gratuito. Você vai clicar aqui em teste grátis, vai adquirir o produto aí, vai baixar, fazer o download aí, certo? E fazer a instalação. É muito simples, não cabe nem mostrar para vocês como fazer a instalação desse software. E ele tem de três tipos de ataque aqui na qual ele utiliza para remover essa restrição, remover essa senha. Eu vou mostrar para vocês na prática com o software. Então vamos lá para o software. Bom, depois de abrir aqui o software, esta é a tela inicial e temos duas opções aqui. Esta segunda opção seria para aqueles arquivos, aquelas planilhas do Excel que tem alguma restrição. Qual seria essa restrição? Aquele arquivo que está somente no modo leitura. Você não consegue copiar, editar, modificar e excluir nada dentro do arquivo, mas você consegue abrir o arquivo. Você não consegue apenas modificar. E aí basta você clicar nessa opção, importar aqui o arquivo do Excel, né, a sua planilha, e clicar aqui em remover. Ele vai remover essa restrição. Você vai conseguir editar, modificar e fazer qualquer coisa aí nessa planilha do Excel. Já essa segunda opção é para aquela planilha que você não consegue nem abrir, porque ela está com senha para abrir, certo? E aí existe três tipos de formas aqui, ataque, que o software vai fazer para remover essa senha. A primeira é um ataque direcionado. O software tem aí algumas senhas que ele acredita que as pessoas mais utilizam e ele tenta recuperar as senhas deste arquivo seu utilizando essa base de dados que ele tem, certo? A segunda opção aqui é ataque de força bruta com máscara. Como assim máscara? Você clica aqui em configurações e tem alguns ajustes que você pode fazer para facilitar a remoção dessa senha, porque esse é um processo que pode demorar muito para o software recuperar a senha. Então, se você tiver alguma ideia de como é a senha, algumas palavras que tinha, caracteres que a senha tinha, números, por exemplo, eu acredito que essa senha aqui tenha, de início na senha, eu lembro que iniciava com, né, configurações de afixo. Como que inicia essa senha? Eu lembro que iniciava com hashtag. Eu coloco aqui hashtag. Eu lembro que essa senha em alguma parte dela tinha vídeo, por exemplo. Eu vou e coloco aqui, né, vídeo, e clique em OK. E aí eu vou fazer esse ataque, né, com essa base de dados que eu selecionei aqui nessa opção, certo? E aí, lógico, você importa o arquivo Excel aqui, primeiramente, né? Então eu vou importar o arquivo, ou você pode arrastar para cá. Bom, já importado aqui o arquivo, então, o nome do arquivo é teste, ele tem uma senha. E aí você tem que descobrir a senha através do software. E aí eu fiz essa configuração. Eu lembro que a senha tinha no início hashtag e teste. E o fim, eu não lembro o fim dessa senha. Eu clico aqui em OK e o software vai tentar verificar a partir dessa base que eu criei. E se você não souber nada dessa senha, você quer recuperar, não tem nem ideia de qual que é a senha, você clica aqui em ataque de força bruta. Ele vai tentar todas as combinações possíveis, mas ele mesmo diz aqui que isso pode levar um certo tempo. E aí você clica aqui em recuperar e começa o processo, certo? No caso aqui, ataque de força com máscara, no caso você tem alguma ideia de como é a senha, e é o mais recomendado. Então você clica em configurações. Eu tinha a ideia de mais ou menos como que era essa senha. Ela começava com hashtag e tinha em alguma parte dela, dessa senha, vídeo, né? Eu acredito que seja no fim. Eu coloco aqui e vou em OK. E aí eu fiz essa configuração. Eu lembro mais ou menos também, se você lembrar o tanto de letras que tinha, né, caracteres, você pode colocar aqui, ó. Comprimento mínimo da senha 1, máximo da senha 6. Você quer que ele utilize nessa pesquisa letras maiúsculas e minúsculas, todos os números, símbolos especiais? Ah, essa senha não tinha números. Então eu desabilito essa opção, o que faz com que o software tenha menos, trabalho ao detectar aí e descobrir essa sua senha, certo? Nessa senha eu lembrava que não tinha números, então eu desmarco essa opção. Eu lembro que tinha uma parte que tinha vídeo, então eu coloco aqui. Se for no fim, na opção sufixo. Ah, era no início, eu coloco aqui em afixo. Clique em OK. E aí clique em recuperar.
pro programa fazer o teste. Lógico que aqui é um exemplo, né? Mas no seu caso, se você não souber nada da senha, vai demorar muito mais para descobrir a sua senha. E depois você clica em recuperar. Ele vai utilizar alguma das opções que eu selecionei que poderia ser essa senha, né? Então clique em recuperar. Continuar. E aqui, ó, aquele início que eu coloquei aqui, ó, teste, ele verifica várias opções com esse teste aqui de início, certo? E aí, como vocês podem ver, ó, pode demorar muito tempo aqui, dependendo, né? Se você lembrar de alguma informação, você pode facilitar a busca do software. Então você remove aqui, né? E, ah, lembrei de outra coisa. Esta não tinha letras maiúsculas. Você desmarca aqui e faz com que o software tenha menos trabalho também, certo? E aí, ó, em pouco tempo ele lembrou a senha. Eu lembrava que tinha teste, mas não lembrava o final, ó. Parabéns, a sua senha foi encontrada com sucesso, agora você pode abrir o seu arquivo. O nome da senha era teste vídeo. Você copia a senha, vai lá no seu arquivo, né? Senha aberta, ó. Ele já descobriu a senha. Você pode abrir o seu arquivo aí. Então é muito simples de utilizar o software. Espero que vocês tenham gostado. Lembrando novamente, você pode usar gratuitamente todas as opções. Você só não vai poder utilizar muitas vezes gratuitamente. Então tem um limite para o tanto de planilhas que você pode recuperar. Mas, como eu disse também, você não vai ficar perdendo senhas aí diversas vezes, é uma coisa muito esporádica, então você não precisa comprar o produto e você pode utilizar gratuitamente. Deixa o like, espero que vocês tenham gostado do vídeo, um grande abraço a todos e valeu!